E aí galera, beleza? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. E antes de começar o vídeo, peço para vocês, se teria como, né, vocês se inscrever no canal, deixar o like aqui no vídeo e também ver o vídeo até o final, porque eu preciso começar a monetizar o vídeo e para isso eu preciso que tenha muitos minutos assistido e também uma determinada quantidade de inscritos. Então, se você deixar aquele like, aquela inscrição e também assistir o vídeo, nem que seja por uns 3 minutos ou até tudo, me ajudaria muito. Então, bora pro assunto principal do vídeo. Bom, galerinha, eu também irei trazer novidades sobre o Valorant, não somente sobre LoL e também não somente sobre LoL Mobile. Eu pretendo trazer sobre o Valorant, que é um novo grande jogo da Riot que está fazendo muito sucesso. Tão sucesso que eles não vai nem lançar o beta aberto. Isso é um pouco perigoso, ou não? Por que eu acho que é um pouco perigoso? Porque durante o beta acontece vários testes, tudo mais, onde eles vão arrumar, né, os bugs. E tava, ultimamente estava acontecendo muito bugs dentro do jogo. Um dos principais que anda acontecendo e sendo questionado é sobre a queda de FPS. Tava acontecendo muita queda de FPS. E isso deveria ser resolvido durante o beta. Mas eu vou chegar nesse assunto, então bora pro principal assunto do vídeo. Eles anunciaram que iria lançar o Valorant sem o beta aberto, que ia lançar o Valorant já mês que vem, dia 2 do mês que vem. Mas a pergunta é: por quê? Por que que eles vão lançar o Valorant oficial, tudo aberto, sem beta, sem nada. Já o principal, o jogo já pronto. Por quê? Mesmo com esse tanto de bugs. Bom, porque o jogo tá sendo um sucesso e eles não querem perder tempo e tá ganhando muito dinheiro com isso, né, pessoal? Mas eles tentaram esclarecer algumas dúvidas. Como se eles estavam realmente preparados para o lançamento do jogo. Tipo, eles estão preparados. Eles realmente estão preparados. Só que, tipo, eles aprenderam muito no beta, como tá escrito aqui, que tem vários bugs e tudo mais que tentaram resolver e que eles resolveram. Eles conseguiram resolver grande parte dos bugs e ainda vão tentar resolver até no lançamento, que o lançamento vai ser dia 2. Eles vão fechar o servidor, dia, vamos ver aqui o dia, o dia 22. Eles falaram assim: queriam fechar o servidor dia 27, se não me engano. Dia 27, que cai numa quinta-feira, eles iriam fechar o servidor e o servidor não ia estar disponível até dia 2, ou seja, praticamente uma semana o servidor offline para tentar resolver, arrumar as últimas questões que falta e tudo mais para o lançamento. Também as pessoas perguntaram se o Vanguarda realmente estava funcionando e eles responderam que sim, realmente estava funcionando, tanto que baniram muito mais de 2 mil pessoas no servidor NA porque tentaram usar hack no jogo. Então sim, o anti-hack estava funcionando. O único problema é que as pessoas estão reclamando que ele é muito pesado, mas eu acho que para um sistema desse funcionar, ele realmente tinha que ser um pouco pesado. Mas, como eu falei, eles vão tentar otimizar ainda nessa uma semana, onde eles vão tentar colocar todas as preparações, armar tudo que volta para o lançamento. Também, eles perguntaram sobre como é que vai funcionar os banimentos, pessoas tóxicas. Eles falaram assim que isso já está sendo acontecido, que já baniram muita gente por ser tóxico e vai continuar normalmente. Então, esse aqui é um processo que acaba sendo simples e já está realmente funcionando. E eles também falaram que estão tentando arrumar o MS que está subindo muito alto, que isso acontece, que está tendo um problema, mas eles iriam resolver até o lançamento. E uma curiosidade aqui: será que o jogo está pronto? Durante essa fase de teste, eles descobriram várias coisas, né? Como eu já havia dito, arrumaram vários bugs. Uma curiosidade aqui que eu compartilhei muitas vezes com meus amigos, e eu amei muito essa imagem, é que, foca aqui. Aqui nessa imagem tem todos os campeões de Valorant, já conhecido: o Fênix, a Viper, a Jett, esse aqui que eu não lembro o nome, esse aqui também que eu não sei falar, o Homem, esse aqui também não sei nome, a Ryze, que é a minha prefeita, esqueci o nome dele, o Sova. E finalmente a curandeira, que chama de curandeira, mas não é curandeira, é Sage, mas chama dela de curandeira. Porém, uma curiosidade que tem aqui é que eles vão lançar um novo campeão. Se vocês podem ver aqui do lado, vamos ver se eu consigo dar um zoom pra vocês verem. Aqui do lado tem um pé.
Atualmente tem 10 campeões, se não me engano, no jogo. Deixa eu contar. Tem 10 campeões. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 10 campeões dentro do jogo. E eles vão lançar mais um. Acredito eu que vai ser revelada. No dia primeiro ela vai ser revelada. Para porque tinha dois, né? Ela vai estar dentro do jogo. Dia primeiro ela vai ser revelada. E como vocês podem ver, eu vou fazer uma mulher. Por que eu acho que é uma mulher? Porque dá pra ver que ela tá usando um salto meio alto, tem um sapato meio rosa, então, né? Eu posso estar errado, talvez não seja uma mulher. Talvez eu possa estar errado. Enfim, vamos voltar para o que interessa. Também eles anunciaram que vai ter. Eles também anunciaram que os lobbies foram desabilitados e também aquelas pessoas que tinham o acesso ao beta foram ganhar um card exclusivo. Olha que bonitinho esse card. Você, na hora que você entrar no jogo, você vai ter a opção de colocar card. E esse card aqui você pode usar onde todo mundo assim, na sua lista de amigos, vão ver você usando esse card. Vai ser tipo a sua foto de perfil. Também as filas ranqueadas irão resetar, como acontece, né, na maioria dos jogos. As compras irão sumir tudo que você comprou irá sumir. Porém, tudo que você comprou em Valorant Point vai ser retornado. Ou seja, se você colocou 1.000 Valorant Point, você vai receber esse 1.000 de volta quando o beta voltar. Porém, com um bônus de 12% a mais. Ou seja, para além de receber esse 1.000 Valorant Point, vai receber 12 mil a mais. Eu achei muito legal para quem gosta, né? Vai ter um dinheiro a mais pra poder comprar uma skin, né? Muito da hora. E sobre os itens que você conseguiu durante o beta. Os únicos itens que você vai conseguir, vai continuar mantendo no lançamento oficial, vai ser aqueles itens que você conseguiu no, na missão do beta. Na missão do beta tem 5 lá. E lá, se eu não me engano, tem dois chaveiros que você consegue nessa missão. E tem alguns cards. Esse chaveiro e esse card você vai continuar tendo. Não vai resetar, não vai sumir, nem vai nada. Porque isso é uma forma de você falar para as pessoas: olha, eu estive no beta. É muito interessante, né? E também, não tô achando aqui, mas eles também anunciaram que vai ter mais um novo modo. Não anunciaram certinho sobre como vai ser esse modo. Bem provável que esse novo modo que eles vão anunciar vai ser revelado já no final de semana que vem, né? Quando o servidor fecha, eu acho. E vai estar mais informações também sobre como vai ser o B, como vai ser o lançamento até semana que vem. E sobre o drop de FPS. No Twitter deles, que anunciaram, que eu recomendo vocês seguirem. Eles anunciaram lá que os drops de FPS irão tentar ser resolvido nessa uma semana que o servidor vai ficar offline. Caso o drop de FPS não arrumar com a solução deles, não solucionar, eles vão assim que vai ser a prioridade alta para arrumar. Porque sabemos que o Valorant lançou e muita gente estava reclamando sobre esse problema, né, de queda de FPS. Ah, eu acho que não fui o único que reparou nisso. Mas se vocês verem, não é aqui. Mas se vocês verem aqui, vai ter uma animação de Valorant. Mano, eu tô muito feliz que vai ter uma animação de Valorant. Deixa eu ver aqui. Informação semana, vocês estão pro financiamento? Será que é isso aqui? Não, não é. Vai ter uma animação sobre Valorant, que aquilo me deixou muito feliz. Por que me deixou muito feliz? Por conta que. Mano, uma animação de Valorant, eles atirando e tudo mais. Vocês, com certeza vai ter Hey Valorant everyone, I'm lá Anna Donlan no and I'm the lançamento do executive Valorant. producer of. Aqui nesse vídeo aqui, eles anunciaram, né, que vai se lançar dia 2 de junho. Lançamento oficial, que vai correr dia 2 de junho. Agora foca. Que animação linda! Não, eu vou deixar vocês verem e aprender comigo essa animação maravilhosa. In a few weeks. Isso! Não, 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 não. Eu quero muito ver essa animação. Essa animação com certeza vai ter dia 2 de junho e eu irei trazer comigo reagindo à animação de primeira mão. Então, se você quer ver, ativa o sininho, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Bye, bye.